mais cedo, às 11 horas da manhã, o Cruzeiro vai jogar contra o Corinthians lá em São Paulo. A equipe viajou hoje para São Paulo e teve uma grande festa dos torcedores que foram lá para o Aerozero empurrar a equipe, porque de São Paulo o Cruzeiro vai direto para o Paraguai para a final da Sul-Americana, como conta para a gente o Pedro Rocha. O torcedor cruzeirense lotou o aeroporto de Confins para o embarque da equipe celeste, pensando em dois compromissos. O primeiro deles contra o Corinthians amanhã, 11 horas da manhã em São Paulo. E aí, São Paulo, depois de jogar pelo Campeonato Brasileiro, a equipe celeste viaja rumo ao Paraguai. Claro, a decisão da Copa Sul-Americana contra o Racing de Avejaneda, esse jogo sábado, 5 horas da tarde. O torcedor cruzeirense não pense em outra coisa, só essa possibilidade de voltar a ser campeão continental. O Cruzeiro, que não disputava uma final de competição sul-americana desde 2009, quando perdeu a Libertadores para o Estudiantes aqui no Mineirão de virada por 2-1. Mas a esperança do torcedor cruzeirense é que novamente contra o rival argentino, agora o destino seja diferente. O Cruzeiro, depois de ter jogado a Série B por 3 anos, 2020, 2021, 2022, agora consiga ser campeão da Sul-Americana, a conquista continental, inclusive da vaga. Torcida animada, hein? Muito animada, né? Essa é a conquista inédita, né? O Cruzeiro nunca conquistou a Copa Sul-Americana, pode conseguir pela primeira vez próximo sábado contra o Racing da Argentina.